E aí pessoal, beleza? Eu sou o Ramon e seja bem-vindo ao canal das Curiosidades, o seu canal de curiosidades aleatórias sobre alguma coisa aleatória. Então, se é a sua primeira vez nesse canal, inscreva-se aí porque sempre tem vídeo novo e tem uma infinidade de vídeos anteriores que você certamente pode gostar. Tá? Então, se você já é inscrito recorrente, valeu por estar aqui de novo, tá? E um aviso aí, que eu estou lendo todos os comentários que vocês estão deixando de países alternativos, tanto aqui quanto lá no Instagram. E o próximo certamente vai ser países alternativos, não sei, tá? Então hoje vamos nessa, saber um pouco mais sobre o paizinho da bota, a Itália, que está mais ou menos... aqui, então vamos nessa! Com um pouco mais de 301 mil quilômetros quadrados, a Itália é o 71º maior país do mundo e o 23º mais populoso, com mais de 60 milhões de habitantes. Sua capital é Roma, que, com mais de 2,7 milhões de pessoas, é a quarta maior cidade da Europa. Além disso, é a única cidade do mundo que possui um estado dentro do seu território, que no caso é o Estado do Vaticano. Já que falamos nisso, a Itália é o único país do mundo que possui dois países cravados em seu território, que no caso são o Vaticano e San Marino. Em um museu de Florença, você pode ver o dedo do meio, o dedão e o dente de Galileu Galilei. Para quem não sabe, Galileu foi o pai da ciência experimental. Foi o primeiro a usar um telescópio para observar o céu e ajudou a derrubar a teoria geocêntrica, ou seja, a que dizia que a Terra estava no centro do sistema solar. É a 8ª maior economia do mundo e o 5º país que mais recebe turistas, são quase 60 milhões anualmente. Ferrari é o sobrenome mais comum por lá. A palavra é o plural de Ferraro, que em italiano significa ferreiro, que derivado do latim significa ferro. E já que falamos de latim, ela surgiu nos arredores de Roma nos tempos antigos e, por ser língua do Império Romano, acabou sendo uma das línguas mais faladas do mundo na época. Hoje é considerada uma língua morta, mas deixou aí suas filhas, as que chamamos de línguas românticas, o português, o francês, o espanhol, o italiano, o romeno e o galego, por exemplo. Hoje, sua língua oficial no Vaticano. E já que citei o Império Romano, ele foi o maior império de todo o mundo ocidental e, sem dúvida, foi um dos mais poderosos, se estendendo pela Europa, África e Oriente Médio. Por ser muito grande e complicado de ser controlado, no ano de 284 passou a ser dividido em dois, no ocidental e no oriental. Suas respectivas capitais eram Roma e Constantinopla, atual Istambul. O Império Ocidental caiu com Roma no ano de 476. Já o do Oriente, que ficou conhecido como Império Bizantino, durou mais de 1000 anos, só vindo a cair em 1453, quando foi tomado pelos turcos. O nome Itália tem um significado curioso, ele significa terra dos bezerros. O lugar com mais sangue italiano fora de São Paulo é o Brasil, são mais de 25 milhões de descendentes. Inclusive, o time de futebol São Paulo foi fundado por italianos. Em 1968, um italiano construiu uma plataforma na costa do país e se autoproclamou presidente da micronação que ele criou, a então Republic of Rose Island, ou a República da Ilha da Rosa. Ela durou de junho de 1968 até fevereiro do ano seguinte, quando a Marinha Italiana tirou o homem de lá e detonou o paizinho dele por completo. A palavra tchau possui dois significados por lá. Ela pode ser tanto usada para dizer oi, quanto para dizer tchau. Muitas cidades e regiões litorâneas que existiam durante o Império Romano hoje estão completamente no fundo do mar, pois muitas áreas ali do litoral simplesmente submergiram. A cidade mais famosa a submergir é Baia, a antiga Las Vegas do Império Romano. O Coliseu, Colosseu em italiano, só recebeu esse nome séculos depois. Inicialmente se chamava Anfiteatro Flaviano. O negócio era tão incrível que, além das batalhas dos gladiadores, também realizava simulações de batalhas navais. Infelizmente, terremotos danificaram bastante sua estrutura. Além disso, sofreu saques nos séculos seguintes. A Itália é o país com o maior número de patrimônios da humanidade da Unesco. São ao todo 53 e mais de 40 estão na lista de espera. Existe muita rivalidade e até um certo preconceito da região norte em relação à região sul do país. Isso porque a região sul é a região mais pobre e os costumes também são um tanto diferentes. O país possui um pedacinho encravado dentro da Suíça. Campione d'Italia é um território italiano que possui somente 2 km quadrados e está a somente 1,5 km distante do resto do país. Inicialmente, Veneza era composta por um conjunto de 124 ilhotas que começaram a ser populadas e anexadas umas às outras a partir do século VII. E ela não está no mar, mas sim em uma laguna. Possui mais de 400 pontes, sendo que cerca de 70 delas são privadas.
Em sua bandeira, as cores verde, branco e vermelho representam, respectivamente, esperança, fé e caridade. A Torre de Pisa começou a ser construída em 1174 e seu objetivo era abrigar o sino da catedral da cidade, porém, começou a inclinar durante a construção do terceiro andar. Isso deu muita dor de cabeça para os engenheiros, fazendo com que a obra só fosse concluída em 1354. Hoje, ela tem quase 4 graus de inclinação e conseguiram estabilizá-la finalmente nos anos 90. É, o país é tão bonito arquitetonicamente que até as obras que saem errado dão muito certo e ficam muito bonitas. As moedas jogadas na Fontana de Trevi, em Roma, são todas repassadas para instituições de caridade ou projetos sociais. Só em 2016, mais de 1 milhão de euros foram recolhidos das águas da fonte. E essa mania de jogar moedas de costas só surgiu após uma atriz de Hollywood fazer isso em um filme. A Universidade de Bolonha é a mais antiga da Europa, foi fundada no ano 1088. Também abriga a maior universidade do continente. A Universidade de Roma possui mais de 150 mil alunos. Além disso, foi o primeiro país a ter uma mulher com o título de doutora. A cidade de Milão é considerada um dos mais importantes centros de moda de luxo do mundo, sendo sede de grifes consagradas como Valentino, Gucci, Versace, Prada, Armani e Dolce & Gabbana. Em algumas cidades de lá, as pessoas não falam italiano, isso porque alguns falam alemão, veneto, napolitano, siciliano e milanês. As regiões possuem muitos dialetos. Então, obrigatoriamente, nem todo italiano fala italiano. A cidade de Viganella é cercada por montanhas, que tapam o sol por 6 meses todos os anos. A solução foi instalar espelhos gigantes para refletir a luz do sol para uma parte da cidade. Os italianos inventaram muitas coisas, algumas delas extremamente deliciosas, como as pizzas, as casquinhas de sorvete e até a Nutella. Além disso, eles criaram muitos objetos úteis, como os óculos, telefone, máquina de escrever, colete salva-vidas, piano, violino e muitas outras. Lá existe uma estátua submersa que foi construída para homenagear o primeiro mergulhador italiano e está localizada no lugar onde ele morreu. O Cristo do Abismo possui 2,5 metros de altura e possui mais de 15 toneladas. E apesar de ser um pouco assustador, milhares de pessoas mergulham e a exploram de perto. Lá, o Mickey se chama Topolino e o Pato Donald é o Paperino. O número de azar na Itália não é o 13, mas sim o 17. A explicação para isso é que antigamente, quando as pessoas morriam, se escrevia Vixi, que significa vivi em latim. Mas se mudarmos a ordem das letras para formar o número romano, você encontra 17. Então a pior sexta-feira lá não é a sexta-feira 13, mas sim a sexta-feira 17. Bom, pessoal, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí pela aquela moral e inscreva-se no canal para ficar por dentro dos novos vídeos. E ajuda aí compartilhando o vídeo, porque estamos chegando já a quase 50 mil inscritos, beleza? Então, por hoje é só. Até a próxima. Valeu e é nóis. Fui!